Ouvi dizer que um rei expulsou seu filho de seu reino. Ele ficou zangado com o filho porque ele era muito mimado, e no momento de raiva ele o expulsou. O filho não tinha nenhuma habilidade ou vocação. O que que um filho de um rei pode saber, né? Ele nem era educado e não podia fazer nada para ganhar a vida decentemente. Como sempre, por meio de um hobby, aprendeu um pouco de canto e dança na sua infância. Então ele começou a cantar e a dançar nas ruas de uma cidade pertencente ao país vizinho, que era quente e árido, que foi o lugar onde ele encontrou refúgio. Por 10 anos, o filho do rei viveu como um mendigo sem teto, sem roupas e às vezes com roupas esfarrapadas e sujas. E ele se esqueceu completamente que ele já foi um príncipe. E curiosamente, nesses 10 anos, ele começou a amadurecer cada vez mais para a realeza, pois era o único filho do rei que estava ficando mais velho, mas no momento ele era uma pessoa sem rosto, movendo-se de porta em porta com uma tigela na mão. Quando o rei ficou mais velho, ele ficou preocupado com o futuro do seu reino. Quem o sucederia e administraria o reino após a sua morte? Por isso pediu ao primeiro-ministro que procurasse seu único filho, a quem ele tinha expulsado anos atrás, e o trouxesse de volta, para que ele pudesse assumir as rédeas do reino. Mesmo que fosse estúpido, ele precisava ser lembrado. Isso, pensou o rei, que não haveria alternativa. O primeiro-ministro saiu em busca do filho do rei. Depois de muita investigação e esforço, chegou à cidade onde o seu futuro mestre estava vivendo como ninguém. Sua carruagem parou em frente a um hotel, onde ele encontrou, sob o sol escaldante do meio-dia, um jovem pedindo um pouco de dinheiro ao gerente para fazer algumas compras de uma sandália. Ele estava apontando para os pés descalços e sangrando, porque estavam dilacerados por feridas. O primeiro-ministro saiu de sua carruagem e aproximou-se do jovem mendigo. Ele não demorou a reconhecê-lo, que era o filho do rei, e embora tivesse com trapos, com o corpo mais sofrido, o rosto enrugado e ainda queimado pelo sol. Ele fez uma reverência e disse: "O rei perdoou você e pede para que você volte para o reino." Em uma fração de segundo, o rosto do jovem se transformou e ele jogou fora a tigela de mendigo. E em pouco tempo, ele deixou de ser um mendigo e se tornou um rei. E ele disse ao primeiro-ministro: "Vá ao mercado e traga-me um par de bons sapatos e boas roupas. Enquanto isso, faça os arranjos para eu tomar um bom banho." E com o passo de um príncipe, caminhou até a carruagem e subiu a bordo. Dentro e ao redor do hotel, todo mundo que há pouco havia lhe dado esmolas ou negado veio correndo ver o futuro rei em torno da carruagem. E eles descobriram que o homem era completamente diferente. Ele nem estava olhando para eles agora. Eles lhe perguntaram: "Como é que você se esqueceu de agora há pouco?" O príncipe disse: "Lembrei-me de você desde que esqueci de quem era. Agora mesmo lembrei que não sou. Então esqueça que sou um mendigo." Quando a multidão lembrou que ele havia sido apenas há um momento atrás, ele disse: "Agora eu me lembro. Agora eu sei que eu sou o rei. E sempre fui um rei."